esquerda. O Erley no ataque do time do Botafogo. Esse sossegado grito é de Fernando Diniz. Não adianta pôr graveto na fogueira que não pega mais, não pega mais, não pega mais. Você virou saudade aqui dentro de casa. Se eu te chamo pro colchão, você pode ir pra sala e nem se...